Olá, amores, tudo bem? Bom, gente, hoje eu vou te ensinar a fazer outro tipo de máscara, tá? Já tinha passado o molde dele para as meninas do grupo do meu WhatsApp, mas vou fazer de novo, novamente, o molde para vocês e vou te ensinar a fazer uma máscara em menos de 5 minutos. Você faz sua máscara, tá? E você que tá precisando agora de uma rendinha extra, olha só, tá parada em casa, tem uma máquina de costura, dá pra fazer pra você ganhar dinheiro também, né? Porque agora estão vendendo máscara. Máscara dessa, igual as meninas tá vendendo, máscara por R$5, R$7, R$8, depende do modelo, né? Olha só, vou te ensinar a fazer essa máscara em menos de 5 minutos. É a máscara bico de pato, tá? Você faz fácil, prático e rápido. E também vou te usar um pouquinho de tecido. O molde eu vou deixar pra você gratuito, tá? Então, olha, quiser ganhar dinheiro fazendo máscara, já tem um molde, tá? E já tem a aula como fazer o passo a passo, tá bom? Olha só, o jeito de colocar o elástico pra lateral. Olha isso. Encaixa perfeitamente, tá? Fica ótimo. Então, vou te ensinar o passo a passo como você vai fazer. Então, se gostou, já se inscreve no canal, deixe seu joinha, tá? Aproveita para pegar o molde lá no grupo do Telegram, no grupo do WhatsApp, no grupo do Facebook, em qualquer grupo que tiver meu aí, Aurima da Peste, você pode estar pegando esse molde, tá bom? Então, vem comigo. Bom, gente, olha só. Vamos cortar, olha, duas vezes no tricoline liso. Esse aqui é tricoline estampado, mas você pode cortar o quê? Ou liso ou estampado, tanto faz, tá? Mas, de preferência, para a parte de dentro, eu gosto sempre de colocar o liso, tá? Olha só, duas vezes de cada. Esse aqui é TNT. Vou colocar o meio, para dar mais firmeza, tá? Na minha peça e aumentar a proteção, né? Aqui o meu elástico da orelha, olha só. 16 centímetros de elástico. Você vai cortar duas vezes, tá? Apenas isso. E vamos costurar na reta. Bom, vamos lá, olha só. Vou costurar o meu tricolê. Olha, essa parte mais curvada é para o nariz, tá? E a outra para o queixo. Vou costurar aqui, ó, na reta. Passo a curva. Aí, eu pego essa parte aqui, olha, que já é estampada, vou colocar aqui, ó, certinho. E já pego a minha parte do meu TNT, tá? Se você tem TNT, se não, passa sem o forro de dentro, tá? Mas eu vou colocar o forro, ela vai dar mais estabilidade também, vai ficar mais firme, tá? Olha só, vou costurar, firmando. Agora aqui, olha, pra espontar. Vou abrir só uma parte e vou pra espontar aqui o meio, tá? É rapidinho você faz a máscara. Pra espontar o meio. Pra espontar o meio. Feito isso, olha só. Você pega aqui, olha. Essa parte do nariz, eu vou pegar a parte aqui, olha. Lateralzinha, vou dobrar, tá? Dobrei, vou vir aqui, costurando assim, olha. Coloco pra mim ver qual que é a parte do nariz, tá? Que é essa aqui. Vou pegar o seguinte, costurar por cima, tá? Vou abrir aqui, vou colocar a costura com costura para o meio. Vou pegar essa pontinha, vou cobrir aqui, olha, onde eu fiz essa marcação. Vou cobrir, vou costurar de fora a fora, tá? Toda essa parte aqui. Aí, ó, olha só, presta atenção. Vou parar aqui, vou pegar aqui o elástico, tá? Porque eu quero ele não aqui de lado, eu quero ele pra lateral, assim, para esse lado menor. Então, vou, olha só, pego o elástico, coloco a pontinha aqui, tá? Coloquei a pontinha aqui dentro, né? Baixei a agulha, costurei. Olha só, retinho. Já pego a outra pontinha e já volto, tá? Olha o formato. E já vou costurar. Volto aqui, olha, novamente, tá vendo? Essa parte aqui, olha.
da costura, já dobro, jogo outra parte por cima, já organizo e já vou colocando costura com costura, tá? Olha isso. Feito isso, é só eu tirar, olha, minha sobra do tecido da lateral. Faço um pique aqui, olha, para poder virar, né? De um lado e do outro, tá? Olha só. Aí vamos virar essa peça aqui, olha. Toda pra essa pontinha, tá? Vou puxar aqui. Rapidinho, olha. Virou, organiza aqui. Ele já vai formar um tricoline e ele fixa. Olha só. Ao lado que tinha a dobrinha da costura, coloquei. Ele já vai formar certinho, tá? O que que eu vou fazer? Vou vir pré-espontando. Só que vou pré-espontar aqui. A frente, tá? Retrocesso, parei. Eu venho pré-espontando as laterais. Parei aqui, vou pegar a ponta do meu elástico, vou colocar aqui dentro, tá? Vou virar o outro, a ponta, olha só, vou encaixar aqui dentro, organiza a lateralzinha da costura. Parei, agora eu pego assim, ó, faço isso para poder ficar certinha a minha costura, tá? Olha só, ótimo. Baixar a agulha, retrocesso, vou sair, está pronta a minha máscara, olha só, fácil, prático e rápido. Olha a parte de dentro, toda arrumadinha, ó, toda embutidinha e o elástico para a lateral, tá bom? Espero que tenham gostado, espero beijo, tchau, tchau.